Pois é, pessoal, essa é a diferença do amplificador que você compra aí sem nenhum critério, principalmente no Mercado Livre, que fornece esse tipo de amplificador, e você compra pensando que está fazendo uma grande compra, está economizando o seu dinheiro. Pois é, você vai deixar de ouvir essa qualidade toda, tá? Então, às vezes, a gente tem que parar um pouquinho para pensar. Eu não posso comprar agora, tudo bem, beleza. O que é que eu preciso fazer? Primeiro, eu tenho que saber o que é que eu quero, qual tipo de som que eu quero ouvir. Se eu quero um som, chegar em casa, ouvir, relaxar um pouco, fazer uma festa com os amigos. Isso tudo tem que ser levado em consideração, gente, para você escolher do amplificador que você vai adquirir. Tá bom, pessoal? Aqui a PWT vai estar com você para decidir isso. Se você tiver realmente vontade de ter um som de qualidade, a gente vai ajudar você a chegar lá. Então é isso aí, pessoal. Forte abraço e muito obrigado aí pelas visualizações do nosso canal. Um abraço, pessoal! Aí, pessoal, um som de blues. Olha o detalhe da música. Olha esse solo de guitarra. Olha a pureza desse áudio, gente. Esse é um som wave, tá?